Gente, tudo bom? Hoje no vídeo de hoje eu vim... Vai ser um vídeo meio que explicação, mostrando pra vocês. Eu fiz um vídeo, eu postei na segunda passada. Eu fiz um vídeo, né, uma explicação pra vocês com relação ao meu cenário, que eu tenho muita vontade de ter um cenário. E meu quarto, como eu tava falando pra vocês, tem um bocado de defeito, né? Eu tô aqui na sala. Essa é minha sala. Vou dar um tour aqui, é a árvore de Natal. Essa aqui é a sala. Não é... Ai, deixa eu vir aqui. Que eu fico na iluminação, né? E eu tô nessa parede. Essa parede aqui é a parede do meu quarto. E meu quarto é nesta parede aqui, né? Vocês entenderam, né? Ah, espero que vocês tenham entendido. E essa é a sala. E nenhuma sala tem o quê? Nenhuma sala tem uma TV, tem um som, tem sofá, né? Que é pra pessoa sentar e assistir. E não sei se na sua casa é, mas aqui é zoada, viu? É zoada quando tá com TV ligada. Não tô achando a iluminação daqui. Quando tá com TV ligada e conversa, às vezes tá no celular, ou assistindo filme, aí bota bem alto. Então, deixa eu aqui mostrar pra vocês. Deixa eu só virar um pouquinho a câmera pra ficar melhor pra você. Bom, gente, como eu tava falando pra vocês, ali é a sala e aqui é o meu quarto. Vocês podem ver que, tipo, é colado com a sala. E aqui a porta quebrou, minha gente. Meu coisa aqui quebrou, eu fiquei trancado. Menino do céu, pra coisar isso teve que quebrar. Não sei se eu vou consertar, não. Porque eu tô tão desgostoso com esse quarto. E eu botei até o flash aqui. Não ligue a bagunça, viu, gente? Não ligue muito a bagunça, tá? Porque eu arrumei, mas ficou algumas coisas ainda que falta arrumar. Porque eu sou assim. Eu arrumo em prestações. Arrumo um pouquinho um dia, arrumo um pouquinho o outro. Então, essa é a visão geral do meu quarto. Eu pintei, né? Que vai ser o meu cenário. Vai ser aqui, né? Breve, não sei, né? Mas eu já tô aí me organizando pra fazer meu cenário. Então deixa eu virar aqui a câmera pra vocês. Bom, gente, eu tô aqui no meu quarto. E, gente, olha só como tá escuro. Eu liguei aqui, ó, o flash do celular pra vocês verem. A primeira coisa que me desanima muito é gravar no meu vídeo. Meu irmão, ele trabalha com isso. Ele disse que vai fazer. Vou até comprar os fios se ele não conseguir, né? É a iluminação do meu quarto. A gente tá de tarde. Só tem uma janela aqui no meu quarto, mas só que a gente já ainda tá de tarde. Ainda nem 2 horas é. E olha só, com o flash ligado, aqui tem uma janela. Olha, eu vou pra frente da janela e continua a mesma coisa, não modifica. E tipo, aqui a iluminação não presta, tem até uma lâmpada. Não sei se vai dar pra vocês verem, eu acho que não, por causa que tá muito escuro. Mas aqui, ó. Ele tem uma lâmpada, mas só que não funciona. Meu irmão que trabalha com isso, com eletricidade, disse que deve ser o fio. Aí ele disse que vai trocar a instalação. Meu cachorro latindo. E minha instalação. Então, assim, outra coisa que também é zoada. Por isso que eu mostrei a sala, que é bem perto do meu quarto. Então, assim, hoje não tem ninguém em casa. Se eu tivesse iluminação boa, dava pra eu gravar aqui. Eu já comecei a pintar a minha parede. Vai ser essa cor aqui. Tá parecendo um azul, né? Mas só que é lilás. Vou comprar enfeites, tipo quadro, ainda vou comprar. Pra começar, pra ver se me anima. Porque eu comprei a tinta e demorei muito pra pintar. Porque eu falei, meu Deus, eu vou pintar, não vou ter como gravar. Porque meu quarto não tem iluminação. Eu gosto muito de gravar à noite. Porque, sei lá, apesar de tarde ser muito quente, à noite eu gosto mais porque tem um pouquinho, né, de um friozinho, um ventinho de noite, né? Então, assim, breve eu vou estar comprando a minha iluminação. Minha softbox. Vou estar comprando. Já tô quitando minhas dívidas pra comprar. Então, assim, esse é o motivo porque eu não gravo. É o motivo maior, que é a iluminação. A gente tá de tarde, eu tô com flash aqui ligado, gente. E olha só que escuro tá. Aqui eu tô vendo que tá escuro, né? Espero que não... Que aí também esteja no escuro, né? Mas eu já comecei a pintar. Muita gente me pergunta, ai, por que você não faz o cenário no seu quarto? Pra gravar seus vídeos, pra ficar melhor. E, gente, esse é o motivo. Esse é o motivo mesmo. Não ter iluminação, não ter lâmpada, né? Por causa da afiação.
perto da sala, assim, quando o pessoal tá aqui em casa, vixe, meu Deus, é zoado aqui só. Às vezes eu gravo o vídeo, o povo falando, assistindo TV, né? Então, assim, muita gente me pergunta, vê o meu cenário que é, né, antigamente, e pergunta, ah, por que você não faz seu quarto de cenário? Por causa disso, gente. Mas eu tô sentindo que breve virá mudanças. Eu já comecei, já me animei, já pintei a parede, pintei duas, pintei essa e pintei essa aqui. E eu vou virar aqui a câmera pra vocês, pra dizer como eu pretendo fazer um pouco do meu cenário. E, gente, esse é o motivo porque eu não gravo iluminação e zoada. E porque eu não tenho nenhuma softbox, nenhuma iluminação boa. Se alguém quiser me patrocinar, eu aceito. Deixa eu virar aqui a câmera. Bom, como eu tava... Ai, a câmera ainda não ajuda a ficar desfocando. Como eu disse pra vocês que ia mostrar mais ou menos como eu ia fazer, eu pintei essa parede aqui pra botar uns quadros que eu vou comprar, que eu vou até gravar vídeo pra vocês. Ai, meu Deus, meu cachorro. Ainda tem um cachorro que late, gente. Oh, meu Deus. Cachorro que late, né? Todo cachorro late. Mas esse daí, minha gente, é uma onda, viu? Vou botar aqui uns quadros, tal. Vou botar, tipo, um pisca-pisca, vou comprar. E eu tô pensando em, nessa parede branca, fazer, tipo, um mural com foto com os meus ídolos. Porque eu já tenho foto com Evelyn Regley, com Carlinhos Maia, tem Tamara Maia. Essas são as únicas pessoas, alguns ídolos que eu tenho. Então, assim, eu gostaria muito de fazer essa parede aqui com o mural com as fotos deles. E pra poder eu tá modificando o cenário, tipo, gravo uma vez nessa parede, gravo uma vez nessa, ou aí às vezes gravo nas duas paredes. Tô pensando, vou ver se eu compro algum móvel, alguma penteadeira, não sei ainda. Ainda tô pensando, isso é um projeto que próximo ano não sei se realiza. A decoração eu sei que próximo ano eu vou realizar, só não sei o mês, data, né? Mas eu já vou começar a comprar as coisas e eu vou gravar tudo pra vocês, esse processo. E, gente, esse sonho tava se tornando muito distante. Deixa eu virar a câmera. Eu vim até aqui pra sala, né, pra conversar com vocês. Esse sonho tava se tornando muito, muito distante, sabe? Assim, muito distante, e eu não tava mais acreditando nesse meu sonho, que era de ter um cantinho pra eu poder gravar os meus vídeos, que era meu quarto, que eu sempre sonhei. Ai, meu Deus, eu quero arrumar meu quarto, deixar ele bem bonitinho pra eu poder gravar vídeo, comprar iluminação. E quando aconteceu isso do meu quarto ficar sem iluminação, porque se tivesse pelo menos iluminação, eu já tinha feito, mas ele não tem iluminação. Eu acho que já tem anos que ele não tem iluminação. Sim. Quando eu comecei o meu canal ele tinha, mas depois quebrou. Quebrou, não funciona mais. Então, assim, eu tava meio triste, eu falava, eu comprei a tinta pra pintar, eu falei, não vou pintar não. Eu vou pintar pra quê? Se meu quarto não tem iluminação. Se eu pintar, não vou poder gravar. Mas depois eu pensei, não, gente, eu vou pintar. Porque a gente vai construindo os nossos sonhos devagarzinho, de degrau em degrau. Então, assim, eu pintei, já mostrei pra vocês aqui, né, nesse vídeo, a situação do meu quarto que tá sem iluminação. E meu irmão, ele falou bem assim, oi mãe, se eu conseguir a fiação, eu conserto. Se eu não conseguir, a senhora compra. Aí eu falei bem assim, mãe, caso ele não consiga, assim, se for muito caro, a gente pode dividir, senão eu posso até pagar. É porque eu tô trabalhando, né, como eu só vou aprender, não é muito mais, como eu já tô quitando as minhas dívidas. Então, assim, gente, eu espero que daqui pro próximo ano, que a gente já tá acabando esse ano, né, com certeza até o final do próximo ano eu quero estar com o meu cenário já pronto, eu já tá gravando nele, que eu tô com muitas ideias pra gravar vídeo lá. Ainda nem montei um cenário, mas só aqui na minha mente eu já fico imaginando. Então, assim, e vou mostrar tudo pra vocês, esse processo que tô tendo, né, de criar. E, tipo, pra ficar uma coisa bem mais legal, pra ficar uma coisa bem mais profissional, né? Eu vou comprar iluminação, vou ter um cenário, vou ter uma coisa mais profissional, né, gente? Então, assim, gente, esse tá sendo, né? Chegando, me engasguei. Esse tá sendo o motivo porque eu não tava gravando no meu... Não tinha um cenário, não tava gravando no meu quarto, né, por causa da iluminação. Mas eu espero que isso mude. E, gente, vocês estão percebendo que eu tô fazendo mais vídeo, meio vlog. É por causa disso mesmo. Porque eu cismei do lugar que eu tava gravando. E eu falei bem assim, não, gente, eu cismei, não quero gravar, não vou mais gravar.
vou gravar vídeos vlogs, tipo vlog mesmo. Então, por isso que não tá tendo mais vídeo eu naquele cenário que era o quarto da minha mãe. Ela também pintou, que eu mostrei pra vocês, né? Em outro vídeo, que eu vou deixar aqui na descrição. Então, assim, eu até me perdi com o que eu tava falando. Meu Deus do céu, com o que eu tava falando? Olha o cachorro ali, olha. Minha gente, esse cachorro late. Olha, tem dias que à noite, quando eu tô gravando, ele late tanto, Hatch, o nome dele. Né, seu safado? Hatch, por causa do filme, sempre a seu lado com o Richard Gere. Minha mãe gosta muito daquele filme, ela botou o nome dele de Hatch. Então, gente, eu vou finalizando esse vídeo por aqui, né? Era um vídeo que eu já queria fazer, né? Pra mostrar pra vocês, dar uma explicação pra vocês. Porque minha vida é um Big Brother 24 horas. É vigiado 24 horas. Tudo que passa comigo, tudo que eu quero pra passar pra vocês, eu sempre gravo. E já era um vídeo que eu já queria há muito tempo fazer. Mas só que sempre adiava. Aí hoje eu falei, não, hoje eu vou gravar pra dar uma satisfação pros meus seguidores aí do YouTube, né, gente? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilha, né, gente? Compartilha pra mais pessoas ficarem por dentro do meu canal, né? Pra mais pessoas conhecerem o meu canal. Ative o sininho, que eu nunca peço pra ativar o sininho, mas agora eu tô pedindo, ative o sininho, sim. Quando eu vou me inscrever em um canal de uma pessoa, o sininho já ativa automaticamente, né, gente? Mas se você se inscrever no meu canal e o sininho não foi acionado, você vai lá e aciona o sininho pra quando eu postar vídeos, vocês saberem o dia, né? Eu posto mais dia de segunda, quarta e sexta. E curte os vídeos também pra YouTube saber, comenta pra YouTube saber que você tá gostando do meu conteúdo e oferecer mais conteúdo pra vocês. Então, um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!